Será que a artrite reumatoide ela causa febre? Se a doença estiver controlada, se você estiver em tratamento, é óbvio que você não vai ter aí casos de febre. É óbvio que se você, mesmo tratando e essa doença estiver controlada e você ainda estiver febre, tem que estar verificando se há alguma infecção. A artrite reumatoide ela pode iniciar apenas com uma ou poucas articulações inchadas, quentes e dolorosas, geralmente acompanhada de rigidez para movimentar, artrite e sinovite. Isso ocorre principalmente pela manhã e que pode durar horas até melhorar. Dor, inchaço, aumento sim da temperatura nas articulações, a rigidez de manhã, que pode durar horas, caroços firmes de tecido sobre a pele, nos seus braços, conhecido como nódulos reumatoide, cansaço, febre, perda de peso, pode ocorrer quando a doença não está controlada. A causa da artrite reumatoide ela é desconhecida porque ela é uma doença autoimune, significa que nosso sistema imunológico acaba atacando nossos tecidos saudáveis. Então, é sempre importante o tratamento quanto antes. E lembrando que o reumatologista é o responsável por tratamento das doenças reumáticas. E lembrando mais uma vez que sim, pode ocorrer febre quando se tem artrite. A artrite pode causar quando a doença aí não é controlada, quando ela está muito ativa, tá bom? Então, sempre ficar atento aí com essa febre, tá? Espero muito que tenha gostado desse vídeo. Já deixa o like, comente, compartilhe. Se inscreva aqui no canal se você não é inscrito, porque tem vídeo todo dia. E espero muito que você goste do conteúdo aqui do canal. Todo final do vídeo eu leio comentário, então fique atento até o final do vídeo. Eu sou a Renata, sejam todos bem-vindos aqui ao canal. Espero que vocês estejam super bem com a graça de Deus. A gente tem muitas redes sociais do Artrite onde você pode participar. Muita gente pergunta aí sobre o grupo de apoio no WhatsApp. É só acessar aqui o link que você tem acesso aí ao nosso grupo do WhatsApp, tá bom? E vamos então ler mais comentários aqui. No vídeo, deixa eu ver qual, algumas principais doenças autoimune. Um beijo para minha querida Ivone Sampaio André, que ela tá desejando um feliz ano novo para mim. Obrigada por tantas informações e pelo carinho. Eu que agradeço muito a todos os meus inscritos, aos meus seguidores, tanto aqui no YouTube como no Instagram, nas outras redes sociais. E um beijo para você, Ivone. Feliz ano novo para todos os meus inscritos. Que Deus abençoe grandemente a cada um de vocês. Tá bom? Obrigada pelo carinho, tá? Ah, no vídeo, o que é artrite temporal? Um beijo para Carol, Carolina Oliveira, que ela falou, vídeo muito explicativo, obrigada. Qual é o médico que trata essa artrite temporal? Olha, tem o reumatologista, que é um dos principais aí, tá bom? Carolina Oliveira, beijo para você, tá, meu amor? Ah, mais um. Um beijo para Nivanete, beijo meu amor, que ela comentou aqui no Artrite que médico procurar, que ela falou, aprendendo muito, obrigada, eu que agradeço meu amor. E mais uma vez um beijo para minha querida Ivone Sampaio André, beijo, que ela falou, boa noite Renata, cada vídeo que vejo aprendo cada vez mais, obrigada pela informação. Um beijo para você meu amor, eu que agradeço mais uma vez, como sempre o carinho de todos vocês aqui. Deus abençoe a cada um de vocês grandemente e a gente se vê no próximo Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.